Tô tranquilo aqui ainda. Tô me varando. Pode fazer, o cara me forçou. Ó, pelo amor de Deus. Tá, tá. Em cima. Buguei bom. Tá em cima ainda. O MC tá em cima. Pode ter o MCT. Ali, você viu? É B, em cima, hein? Em cima, em cima. Tá atrasado. Eu tenho uma grana. Pera aí, vou fazer uma curta. Sentei.